agradecemos ao irmão Evaristo por esta mensagem. E se você ainda não tem Cristo como seu Salvador, não tente fazer uma escada como o Joãozinho tentou fazer, porque nós vimos que a Bíblia diz que, disse Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, se você ainda não conseguiu fazer a escada, a única escada que poderá levá-lo você até o céu é a cruz de Cristo. Então, o sangue de Jesus, como nós cantamos hoje, nos liberta e nos purifica de todo o pecado. Que Deus nos abençoe, irmão Evaristo também, que Deus possa estar abençoando a sua vida. Se você desejar aceitar Jesus, quer ter esse encontro verdadeiro com Ele, ter certeza que o seu caminho foi feito, foi ligado até o céu, fale com o irmão Evaristo, ainda ele vai estar cumprimentando os irmãos na porta, ou fale conosco que nós estaremos dando as diretrizes, não da nossa maneira, mas porque a Bíblia nos autoriza a falar dessa maneira, e nós vamos estar trabalhando para que você também venha se tornar um servo de Jesus. Que Deus nos abençoe. Tem jeito da gente cantar? Eu sei que foi pago mal preço, Lucas. Tem ou não? Ah, o Lucas, esse bacana, é bacana. Vai procurar. Então, enquanto o Lucas está procurando aí, nós não temos mais nenhum aviso. Eu quero agradecer a todos os irmãos que estiveram aqui. Eu sei que depois que nós apresentamos, os visitantes chegaram mais alguns. Nós agradecemos a sua presença. Que você tenha uma boa semana. Não deixe de estar lendo a sua Bíblia. Nós aprendemos lá, já sabemos, mas reforçamos que os nossos lares só serão lares abençoados se nós estivermos diariamente lendo a palavra de Deus e vivendo, como a irmã Benedita acabou de falar aqui, que o irmão Evaristo não só fala, mas vive. Então, nós não só devemos ler, mas nós devemos estar lendo e vivenciando aquilo que nós aprendemos na palavra de Deus. Tem aí a letra, está ali. Então, vai colocando aí para nós, por favor. Os nossos músicos estão achando que é simples. Desculpem, eles não ensaiaram, mas quem é bom faz ao vivo, né, Marcelo? Não é assim que aprende lá no SBT? Não. E graças a Deus que os nossos jovens aqui são ótimos, são bons, são ótimos. Então, eles vão. Nós vamos convidar os irmãos para se colocarem em pé. Mas Marisa vai cantar também, e nós todos vamos cantar. Eu sei que foi pago um alto preço para que contigo eu fosse um irmão. Quando Jesus me amou, pensava em ti, pensava em nós. Então vamos estar cantando com bastante animação. Sei que a vida é thank you.
Nós estaremos trabalhando para que o teu nome seja exaltado, Pai.